Ah, será que eu vou conseguir ver? Ah, bacana. Oi, gente, boa tarde para todos e todas. Você está conseguindo ver o pessoal entrando? Tô. Agora eu vi aqui que eu podia ter clicado em chat, então estou conseguindo ver agora. Seu áudio ainda não chegou. Boa tarde, Roberto. Seu microfone está fechado. Posso dar um recadinho para o pessoal, Fred? Claro, meu. Eu vou colocar na página, tá? Eu corrigi os slides de ontem, adicionei a referência lá sobre concorrência do Wooters no slide, tá bom? Mas você não quer esperar, porque só tem 69 por enquanto, não quer esperar chegar Ah, mais então eu gente, falo no não? final, eu falo no final, tá bom? Tá, você que sabe. Tá bom. Como é que vocês estão? Tudo bem? Amanda, Josi? Tudo certo. Você curtiu ontem, Josi? Curti. O Ivan falou que está aí do lado assistindo aula também, né? Que eu ouvi você falando. Levanta aqui. Ele tá. Aí de manhã eu estava com ele no curso dele e falei que ia estar com você agora à tarde. Ele falou: caramba, mas os dois, estou ouvindo aqui, já sei tudo de termodinâmica, estou ouvindo a aula do Sartor. Aí, mas acho que ele não pode ver, não se inscreveu na escola, o Zé Mané. Pois é, eu sou Zé Mané também, acabei não me inscrevendo e aí não tenho acesso. Mas eu tenho links para se você Tá. quiser, tá bom? Beleza. Vocês acham melhor a gente comer? Quantos tem na sala? Deixa eu ver aqui. Nós temos 83, 1,31 agora. 35, o pessoal está entrando ainda. Ontem nós tínhamos 130, né? Sim. Então acho que tem bastante gente para entrar ainda. Você comanda, tá certo? Quando você quiser. Não, hoje você dita as regras aqui. Como diz um conterrâneo seu que eu conheci aqui, que trabalha no UFPE, Wilson, conhece ele? Claro, Wilson Barros. É. Você que manda. Você manda prender, manda soltar. Eu não mando nem em casa, rapaz. Imagina mandar prender e soltar. Você tem que ficar quieto. Olha, 98 alunos na sala agora. Você quer marcar um horário para começar? Guardar mais alguns minutinhos ou... Sartor, acho que já podemos começar, né? Sem alunos. Sem Podemos, alunos agora. beleza? Tá. Você quer mesmo só dar o recado no final? Não quer dar logo, não, o recado para o pessoal? Eu posso dar aqui, depois eu escrevo no chat. Eu consertei o erro que tinha no slide ontem, né? E adicionei a referência sobre a concorrência, tá? Porque alguém fez uma pergunta. E teve uma pergunta também sobre funções de Wigner, né? Eu preciso achar os artigos,
interessante que relaciona a função de Wigner com informação quântica, e depois eu vou passar as referências para os alunos, tá? É, nós vamos colocar, eu vou colocar os slides de ontem, da primeira aula de ontem na página da escola, né? Então, todos os alunos vão poder visualizar. Beleza? Beleza. Fred. Então, vamos lá, gente. Obrigado, Sartu. Boa tarde para todo mundo. Vamos começar a nossa aula número 2. Né? Queria começar que ontem só dei um tchauzinho de câmera, não falei nada, mas queria realmente agradecer muito o convite do CBPF, né, de Roberto, para participar desse evento, um evento com, pelo que eu entendi, mais de 1.000 inscrições. Então, é um evento de calibre, é algo importantíssimo nos tempos que nós estamos vivendo, né, de terra plana. Então, no inverno, e para quem está abaixo do norte e nordeste, sabe que o frio apertou um pouco nesses últimos dias e ainda está disposto a assistir aulas, é muito revigorante, né? Então, realmente tem que ser celebrado. Então, Roberto, parabéns. Realmente, eu olhei, tenho acompanhado à distância o evento, o que vocês planejaram de cursos e pareceu muito, muito, muito interessante. Pena não ter tempo para fazer todos os cursos. Bom, gente, meu nome é Fred e hoje a gente vai dar um passeio no parque, tá certo? Eu espero que hoje a aula seja mais suave para todo mundo, né? E, ao mesmo tempo, além de informativa, formativa, né? De trazer aspectos que talvez vocês não tenham tido oportunidade de ter discutido num curso padrão de termodinâmica, o que é natural, tem muito assunto para ser dado, é preciso treinar, formar nos conceitos básicos antes de falar de coisas mais avançadas. Então, vamos ver se esse passeio no parque acaba revelando alguma coisa interessante para vocês. Hoje a gente vai falar, o tópico da aula é sobre essa relação que a sociedade moderna encontrou, tem desenvolvido, tem elaborado e aprofundado, que é entre termodinâmica e teoria de informação. Como a natureza nos prega peças, né, boas, esses são dois ramos do conhecimento humano que aparentemente não haveria por que ter alguma relação ou a gente conseguir fazer uma conexão entre os seus conceitos e aspectos. E quis, de novo, o conhecimento, o estado do conhecimento atual que nós temos, é que realmente a gente consegue vislumbrar uma conexão, e isso tem tido bastante implicações, né? Inclusive, a geração de vocês é tida como a geração da era da informação, não apenas pelo WhatsApp e YouTube, mas também de como a sociedade moderna vai fazer uso deste que tem se revelado ser um recurso físico. Então, aqui, eu não sei se vocês conseguem ver meu mouse, meu computador está muito lento, se eu coloco o laser, ele fica devagar, quase parando. Vamos tentar aqui mais uma vez. Olha, só para me desmentir, ele não tá tão ruim, não, né? Eu estou vendo bem. Tá. Então, foi só para me desmentir publicamente. Então, se vocês olham esse cartoon, né, a cartunização da física, tem aspectos bons e ruins. Aqui tem um aspecto interessante. Opa, perdi o laser. Aqui tem um aspecto bem interessante de passar uma mensagem que eu não sei se vocês conseguem, como é que está a resolução da imagem, da projeção para vocês, mas acreditem, aqui nessa pilha aqui que esse senhorzinho
está usando como alimento para essa caldeira, são elementos típicos, né, da termodinâmica clássica, da Revolução Industrial. Se vocês notarem, tem aqui uma coleção de zeros e uns, misturado com o que deve ser carvão, provavelmente, e esse senhorzinho não seleciona, ele joga tanto os zeros e uns quanto o carvão, né, para alimentar essa máquina. Então, esse tipo, essa figura passa a mensagem de que agora, para a nossa sociedade, a informação é um recurso, tá certo? E eu espero que até o final da aula a gente consiga, eu consiga passar para vocês a mensagem de como entender este recurso físico. Ele não é material, né? Não é algo que você toca, claramente, mas a gente vai ver através de exemplos, né? E a coisa bonita, né? De você sempre estar disposto a se perguntar sobre uma teoria que aparentemente já está bem estabelecida, né? Sempre ter aquele, aquela mola propulsora de você... Ah, mas e se isso acontecer, qual é a resposta? Esse motor faz com que novas ideias surjam, coisas que não tinham sido percebidas passem a ser notadas, e com a exploração do que são chamados dos paradoxos, né, violando a segunda lei da termodinâmica, a gente vai construir, né, um caldo de cultura, um ambiente propício para entender o papel da informação, né, para operação de máquinas térmicas, inclusive. Tá? Então, se o cursor está ok, se está tranquilo, eu vou continuar aqui. E aí, se eu conseguir passar o slide, computador... Pronto, consegui. Então, começamos com termodinâmica, né? E aqui eu queria provocar, talvez vários de vocês já tenham pensado sobre esse aspecto, e talvez não, então vale a provocação aqui. Todo mundo sabe que é uma teoria bastante antiga, né? Século XIX, associada ao desenvolvimento das máquinas a vapor, da Revolução Industrial. Então, é uma teoria que foi formulada completamente empiricamente, né? Foi a busca de você obter mais fornecendo menos, né? De ter, você tentar criar processos, mecanismos que fossem mais eficientes, que levaram ao desenvolvimento de todos os conceitos que a gente vai discutir um pouquinho hoje. A aula não substitui um curso de termodinâmica, por óbvio, né? Seria uma ofensa, né, acreditar que uma aula substituiria um curso de um semestre. Então, o papel aqui é levantar os elementos pertinentes àquilo que a gente quer construir, que é a relação com a teoria de informação. Tá? Então, aqui vem a provocação, que ninguém duvida que desde o século XIX a termodinâmica vem ditando um mundo de possibilidades, né? De processos, de máquinas que são construídas para o benefício da sociedade, algumas não estão para o benefício dela, né? Eu estou vendo aqui o chat, então vou aproveitar a provocação. Lucas comenta, termo é vida. Sim, Lucas, termo é vida, desde que o termo que você esteja se referindo seja fora do equilíbrio. Tá? A termodinâmica padrão, essa apresentada num curso de primeira entrada, é de estados de equilíbrio, é uma termodinâmica de equilíbrio. Se você olhar, não se discute tempo, né, nos processos, e o que você está trazendo é verdade. Né? A vida é uma expressão da termodinâmica, só que a vida se dá fora do equilíbrio, na presença de gradientes, tá? Gradientes de partículas, gradientes de temperatura. Tá? A vida cessa, né? Você cria, entra no estado estacionário quando você morre. Né? Então, aproveita essa provocação. Né?
Então, a morte é o estado estacionário, né? O estado em que todos vamos atingir o equilíbrio termodinâmico. Mas, enquanto houver vida, vamos seguir aqui, senão eu não consigo terminar a aula. E a provocação do impossibilidades é que essa velha teoria empírica, que aqui, quando eu escrevo um mundo de possibilidades, é que esta teoria ela se aplica desde máquinas térmicas e a gente consegue trazer conceitos, construir processos que são independentes da substância de trabalho, certo? A gente consegue sair deste regime de maquinazinhas operando aí até relações, aspectos envolvendo o cosmos. Então, é uma teoria de um sucesso brutal. Não há como se negar, né? Até hoje, não há nenhuma evidência de quebra das suas leis. Nenhuma, certo? E ninguém duvida de que elas são testadas diariamente, tá? Então, as impossibilidades aqui é que, se você for pessimista, vamos dizer assim, você vai notar que nas leis, você pode reescrever as leis de maneira a elas enunciarem o que você não pode fazer. Então, por exemplo, eu trouxe aqui uma frase, né, do livro de Max Planck, só para lembrar que Max Planck foi um grande entusiasta, um grande estudioso de termodinâmica, tá? Ele não deu só contribuições para a mecânica quântica, ele era um grande entusiasta de termodinâmica, e aí eu peguei aqui como ele enuncia a primeira lei, a lei de conservação da energia, e perceba como é que ele diz, né? Então, não é possível, né, através de qualquer que seja o processo mecânico, térmico, químico, né, você desenvolver um moto perpétuo. Certo? Então, não é possível construir uma máquina na qual trabalho, né, vai ser produzido em ciclos, ok? E isso acontecer do nada, tá certo? Então, percebam que aqui há uma limitação, né? A termodinâmica está dizendo o que não pode ser construído, o que não pode ser obtido. Algumas pessoas podem achar, não, isso é muito limitador, né? Mas perceba que ter essa indicação do que não é possível nos permite gastar tempo procurando coisas que são possíveis, né? E atrás de coisas factíveis. Então, a primeira lei escrita dessa maneira deixa esse caráter bem claro sobre impossibilidade. A segunda lei também não fica atrás, certo? Então, aqui tem uma figurinha bastante familiar, eu acredito, de todo mundo, né? Então, a ideia aqui é que esse sistema, à medida que roda, né, essas barrinhas, né, com essas esferinhas vão cair, a própria gravidade mantém, né, o ciclo eternamente, que a gente sabe que não é permitido, né? Esse, então, seria um moto perpétuo de primeiro tipo. E a segunda lei também, ela pode ser formulada em termos de impossibilidade, tá certo? E aqui, no caso, é a impossibilidade da gente construir qualquer mecanismo, qualquer máquina que converta todo o calor absorvido, certo, em trabalho. E não precisa ser só trabalho mecânico, né? Aqui estão escritos em termos assim, de coisas bem clássicas, né, bem antigas, para trazer esse contexto de que a termodinâmica é uma matéria antiga, né? Nesse caso aqui, eu até anotei, porque eu não conhecia, eu fiz essa pesquisa, essa máquina aqui é de 1880, de um sujeito chamado John Gemgear, e a ideia dele era de que, ele, através da evaporação da amônia, ele conseguiria colocar esse sistema mecânico para funcionar, e o próprio sistema se resfriaria, condensaria novamente a amônia e o ciclo ficaria eternamente, né, dessa maneira, absorvendo o calor e convertendo todo em trabalho, né, porque na perspectiva dele não seria necessário gastar nada para condensar a amônia.
claramente isso não é permitido, né? E então essa daqui é uma máquina de moto perpétuo do tipo 2, tá? Então, se a gente tivesse em outros tempos, né, longe de pandemia e tal, eu e Sartu poderíamos estar numa sala com vocês, tendo aquele sentimento de discussão científica, né, e teríamos um quadro negro ou um quadro azul, eu não me recordo qual é a cor do quadro no CBPF, ou verde, bom, não me recordo, e a gente estaríamos escrevendo, né, e discutindo em termos de coisas que estariam expostas num quadro negro. Então, aqui eu trouxe só para um saudosismo, né, uma foto de um quadro negro, nesse caso, há um quadro de Richard Feynman, tá? E de fato, tudo que a gente, em tese, precisaria saber está aqui escrito, né, as leis. Faltou a lei zero dele aqui, é uma lei rejeitada, essa é a verdade, mas tem todas as leis escritas aqui, inclusive definição de entropia e tudo mais. Mas os tempos são outros, né, e estamos remotos e vamos continuar remotamente. Mas não deixo de passar aqui o meu saudosismo. Então, o que a termodinâmica tem para nos dizer? Ela nos traz quatro leis, né? Eu não vou passar lei por lei em todos os detalhes, porque o curso tinha como pré-requisito o conhecimento de termodinâmica, e o conhecimento que a gente precisa aqui é aquele de física 2, né? De exposição de física 2. Então, mas para não deixar de relembrar, temos a lei zero, que veio depois de todas as outras leis, né, que fala sobre a transitividade, né, do estado de equilíbrio térmico. Então, se eu tenho dois corpos em equilíbrio térmico entre si e eu tenho um deles eu vejo que está em equilíbrio com um terceiro, então eu sei que o outro e o terceiro também estão em equilíbrio térmico, né? Então, essa transitividade foi preciso o estado de lei, porque não era uma consequência lógica. Nós temos a primeira lei, essa é a mais familiar de todo jovem físico e física, né, que é a lei da conservação de energia. Então, nos diz que a variação da energia, né, da energia interna do meu sistema está relacionado com o que eu absorvi ou perdi de energia na forma de calor e o trabalho que foi feito sobre o sistema ou pelo sistema. A segunda lei da entropia traz um aumento da a segunda lei da termodinâmica traz o aumento da entropia, né? Então, o que a gente observa através da segunda lei é de que todos os processos que ocorrem no universo, eles tendem a aumentar a entropia ou manter ela constante, né? Constante apenas em processos específicos, que são os processos reversíveis, tá? E a terceira lei é uma lei tipicamente quântica, né? Então, o zero absoluto é algo quântico e nos diz... Então, enquanto a segunda lei nos dá meios de calcular as diferenças de entropia, né, a gente não tem condições de determinar os valores nominais, e a terceira lei vem para estabelecer que se o meu sistema físico não apresenta degenerescência no estado fundamental, então, quando eu tender a temperatura do meu sistema ir a zero, eu tenho a entropia se anulando, tá bom? Bom. Fred, professor, a gente tem uma pergunta aqui no chat, uma colocação e uma pergunta do Mário Neto. Ele diz o seguinte: infelizmente, no meu curso de termodinâmica, o sentido físico da entropia via igualdade de Clausius ficou pouco claro. Por outro lado, no meu curso de mecânica estatística, o conceito de entropia ficou mais claro.
O que a razão de que sobre T significa fisicamente? Por favor, não coloque no contexto de máquinas térmicas. Tá. É não colocar ou colocar? Não entendi. Não colocar. Tá. Então, e quem perguntou? Desculpa, eu esqueci. É o Mário, Mário Neto. Mário. Mário, veja bem, inclusive na apresentação de hoje está construída para trazer esse desconforto que você sentiu, né? Então, eu diria o seguinte, vamos tentar esperar um pouco, porque a gente vai falar muito sobre a entropia, inclusive como ela foi estabelecida e depois a sua visão estatística, e aí vamos guardar a sua pergunta, porque como isso vai ser abordado, seria um spoiler, mas se ao final não ficar claro, por favor, então, volte a pergunta. Estamos combinados? Pode ser? Porque esse desconforto é isso mesmo, tá? Esse desconforto do que é entropia ainda permanece, certo? Quem disser que sabe o que é entropia, assim, cara, piamente, sem nenhuma dúvida e tal, é, assim, ou está escondendo o jogo e ainda não liberou para todo mundo analisar, ou não entendeu, certo? Esse desconforto ele vem e, realmente, com a interpretação estatística, com o que Boltzmann tinha para nos dizer, ajudou bastante. Mas a gente ainda está aprendendo. E, inclusive, na próxima aula, Mário, a gente vai trazer não apenas o contexto de trabalho e calor quânticos, mas também o que é chamado de teoremas de flutuação. E os teoremas de flutuação, a gente vai ver na próxima aula, são expressões lindíssimas sobre propriedades de sistemas físicos que renasceram, teve um florescimento recente, acho que em 2004, para aqui, as datas me fogem um pouco, e com o estudo novamente de teoremas de flutuação, o entendimento de entropia ficou melhorado, tá? Então, esse é por isso que os teoremas de flutuação têm sido tão celebrados, além de aspectos práticos, que a gente vai ver também, porque eles ajudam o nosso entendimento do que é essa quantidade entropia. Então, pelo que eu vi aqui, Mário concordou em a gente esperar um pouquinho, e Josi tinha comentado que tinha outra pergunta. Josi? Não, era só aquela mesmo. Ah, só essa? Tá. Então tá bom. Então, Mário, me cobre mais adiante, tá? Muito bem. Então, eu fiz aqui a apresentação das leis, tá certo? Mas tem alguns elementos que precisam ser discutidos, apesar de serem familiares ou triviais, né? A expressão trivial ela é muito forte. Então, mas, por exemplo, trabalho é algo muito familiar para a gente, né? A gente começa a crescer cientificamente entendendo o trabalho que uma força realiza sobre um determinado objeto, a calculá-lo, né, e as suas implicações. E eu queria trazer aqui um aspecto que é sempre importante, cientista, sendo ele jovem ou mais sênior, estar sempre atento ao básico, certo? Então, já vocês vão entender o porquê disso. Então, vejam, aqui quando eu apresento as leis da termodinâmica, certo? Eu estou vendo aqui, eu vou começar da primeira lei, eu estou que nem Feynman, estou ignorando a lei zero, a transitividade, já estou assumindo como dada e não preciso estar discutindo. Então, aqui eu tenho um conceito de energia interna, trabalho e calor. Então, só para relembrar, o trabalho é muito bem estabelecido matematicamente, certo? É uma integral de caminho, uma integral de trajetória, né? Onde a gente calcula a contribuição da força ao longo do caminho que a partícula ou o objeto percorre, né? Então, nas palavras de Kallen, e aqui eu estou trazendo algumas frases, assim, bem, uma de Max Planck, para demonstrar que também o cara se preocupava com termodinâmica. Aqui de Kallen, porque é um dos livros, livro-textos assim, mais celebrados de termodinâmica.
E aqui a ideia é provocar, né? Então, se você vai... Porque, vejam, o nome do nosso curso, da nossa disciplina, é termodinâmica quântica. Então, eu tenho que chegar no quântico lá, eu tenho que provocar vocês para pensarem e comprar a ideia de que, realmente, a gente vai precisar revisitar alguns conceitos, né? Alguns conceitos que nos são muito familiares desde o início, mas que, quando a gente vai para o quântico, a coisa não é verdade. Então, ninguém duvida, ninguém disputa a definição de trabalho. E para o Kallen, obviamente, no contexto do que ele está falando, né, perceba que é a energia transferida via um modo mecânico, né? Obviamente, pode ser um modo elétrico, né, mas e aí percebam o que ele entende por modo mecânico. E que, no caso da termodinâmica usual, que a gente está falando de sistemas físicos com um número de partículas imenso, volumes muito grandes, mas sempre lembrando que o limite termodinâmico impõe que as densidades físicas sejam finitas, né? Então, perceba que ele diz que o modo mecânico é aquele associado com uma coordenada macroscópica, tá certo? E aí já fica aquela coisa, né? Se eu for falar de quantum, coordenada macroscópica, como é que eu vou conciliar trabalho numa descrição quântica, né? Tem algo a se pensar aqui. Antes, aquela coisa que a gente faz exercício, às vezes não dá o valor, né? E aí sempre importante estar vigilante desses conceitos básicos, né? Que é aquela coisa que todo mundo sabe. Trabalho realizado por uma força depende, em geral, do caminho tomado pela partícula, pelo objeto, tá certo? Então, isso é algo que eu acredito que para vocês seja bem estabelecido, vocês são muito jovens, não tem por que terem se esquecido desse conceito, né? E a gente sabe que aquelas forças para as quais o trabalho não depende do caminho, né? O trabalho realizado entre dois pontos no espaço não depende da trajetória seguida, aí a gente dá um nome especial, elas têm um papel especial na física, que são as forças conservativas. Mas, em geral, não é isso que se dá, que acontece, né? Então, percebam, essa é uma coisa muito bem estabelecida do ponto de vista clássico, que trabalho depende do processo físico submetido a que a partícula ou o sistema físico é submetido, tá? E aí eu não vou me segurar muito e já vou dar um spoiler sobre trabalho quântico, tá certo? Isso é motivo de discussão da próxima aula. Hoje a nossa aula é toda clássica, tá? Mas como o Sartor já deu spoiler de Zieler e de Demônio de Maxwell na aula passada, eu vou pegar isso, né, cenas dos próximos capítulos, para manter a audiência e o interesse de vocês. Então, a gente vai discutir trabalho quântico, mas eu já antecipo isso, né? Coordenada macroscópica, mas como isso se... Né, se eu estiver falando de um elétron, o que significaria isso, né? Outra coisa também, para quem... ainda não foi treinado, ainda não teve exposição de um curso de mecânica quântica formal ou de física moderna avançada, vamos dizer assim, talvez não saiba, mas o conceito de trajetória, né, tomado por um sistema físico, perde o sentido no mundo quântico. Não existe mais esse conceito de trajetória, né? E todo mundo já ouviu falar, isso eu tenho certeza, da dualidade onda-partícula. Então, são elementos que no clássico são muito bem estabelecidos e no quântico agora a gente tem que saber lidar, né? E aí, para surpresa de vocês, e aí é uma grande satisfação, porque, em geral, eu apresento resultados em que a audiência é mais jovem do que o resultado, né? Mas, nesse caso aqui, 2007, né? Vocês não tinham nascido, né? Então, percebam que em 2007 foi que a comunidade científica veio a ter a percepção clara, né, de que trabalho não poderia ser descrito
como estava sendo tentado, né? Então, como é que vinha sendo tentado, e a gente vai discutir mais detalhes na próxima aula. Trabalha energia, energia é um observável, então a prescrição da mecânica quântica nos diz que você tem um observável, então você tem um operador hermitiano associado a este observável. Então, até 2007, vejam só que incrível, até 2007, a gente não está falando de 1900 e bolinha, até 2007, os esforços eram em se construir, se davam na construção de um operador hermitiano que descrevesse trabalho. E aí apreciem o elemento básico, né? Então, a gente estava, e eu digo a gente, porque apesar de eu não estar trabalhando nisso nessa época, eu poderia muito bem estar, se eu tivesse, eu provavelmente estaria pensando como todo mundo, o trabalho é energia, é um observável, tem que ter um operador hermitiano. E ter negligenciado aquela coisa de segunda, terceira aula de Física 1, de que trabalho depende do processo, trabalho depende do caminho. Então, esse aspecto básico que estava lá em Física 1 sempre esteve, nunca esteve escondido, não é que a gente redescobriu isso. Tá? Se tivesse sido percebido há mais tempo, a gente não teria, vamos dizer assim, perdido, né? Uma palavra forte, mas é verdade, perdido tanto tempo com construções de criação, identificação de um operador hermitiano para descrever trabalho através dos seus autovalores. Tá? Então, vejam a beleza da coisa, né? E o chamado de sempre se manter vigilante para as coisas mais básicas, porque elas podem te salvar, podem fazer com que você não caia em vales da morte. Tá? Então, a aula de amanhã a gente vai discutir o que significa trabalho não ser um observável, tá certo? Mas esse é o spoiler, vamos continuar no nosso clássico, tá certo? Então eu espero que esse spoiler seja bom o suficiente para convencê-los a vir amanhã. Então vamos seguir na rota, voltamos ao caminho normal, a nossa programação normal, clássico. E aí vamos falar de calor, né? Então, se vocês perceberem calor, se vocês revisitarem mentalmente como foi o progresso científico com relação à energia, né? Então, primeiro veio a questão de trabalho, né? E energia está associada à capacidade de realização do trabalho, né? E aí depois é que se começou a perceber que estava se faltando alguma coisa, né? Toda vez que fazia-se o cômputo de energia, quando você fazia associação apenas com o trabalho, a conta não fechava, faltava algo, né? E aí esse algo foi crescendo e começou a ser cada vez mais associado com coisas que a gente observava no dia a dia, como derretimento, né? O transporte, o fluxo de energia de um corpo quente para um corpo frio, né? Até que veio o experimento de Joule, e mostrou a equivalência, né, entre trabalho e calor, né, como conceitos de energia, né, sem ter a necessidade de estar evocando a ideia do calórico, né, que era algo muito presente na nossa prática científica. Abandonamos isso rapidamente, né? E aí, aqui de novo, eu gosto muito do Kallen, então a ideia aqui não é estar batendo em alguém que não pode se defender, não é isso. É novamente provocar para a gente pensar como é que a gente vai estabelecer o conceito de calor quando nós formos tratar da realidade quântica, né? Então perceba que o Kallen define muito bem, né? E ele diz o seguinte: olha, que eu posso transferir energia da mesma maneira, certo? Não há distinção entre, no sentido de ter dificuldade ou não, é tão possível quanto eu
transferir energia através do que ele chama de modos atômicos escondidos, né, do movimento, né, dos entes que constituem a matéria, como aquilo que a gente observa macroscopicamente, né, como a força atuando no sistema físico, né. E aí o que ele nos traz é de que a energia, né, essa energia transferida através desses modos escondidos ou modos ocultos, né, seria chamado de calor. Tá? Então, observem, qual é a provocação aqui? É de que, quando a gente for para o quântico, esses modos atômicos, eles não vão estar escondidos para a gente, tá certo? Eles fazem parte da nossa descrição. Né? Então, não tem para onde a gente jogar por debaixo do tapete aquele resto de energia, aquela falta de energia ou sobra que não bateu, não casou com o trabalho. Né? A gente vai ter que lidar com isso. A gente vai ter, de alguma maneira, de enfrentar esse aspecto, que no quântico as coisas vão ser diferentes, né? Porque o cenário, a perspectiva é outra. Inclusive, percebam a beleza aqui. Né? Se vocês forem ver, todos os livros, todos os autores definem calor desta maneira. Como? Através da primeira lei. Né? Então, calor é a quantidade que sobra de eu mensurar a variação da energia interna do meu sistema físico e descontar o trabalho realizado. Certo? Percebam que eu não tenho uma expressão aqui de maneira geral, como tínhamos para um trabalho para qualquer processo era a integral da força no caminho. Essa força pode ser força mesmo ou uma força generalizada, como, por exemplo, pressão. Tá? Aqui, para calor, não temos isso para o caso geral. É sempre através da primeira lei que a gente vem e computa, né, calor. Okay? Claro, existe calor latente, calor de transformação, mas eu espero que vocês entendam do que eu estou trazendo em termos de generalidade. Eu não tenho como apresentar uma expressão para calor geral da mesma forma que é trabalho, como a integral da força de caminho. Tá? Professor, o Lucas está perguntando aqui, o Lucas está perguntando aqui se na aula de amanhã vamos falar também sobre como a gente recupera o conceito de trabalho em escalas macroscópicas, a partir desse fato de que o trabalho não é observável em escalas microscópicas. Veja bem, de novo, o meu Alzheimer está bem avançado. Quem perguntou foi Lucas, foi? Desculpa, eu não peguei. Isso mesmo. Tá. Lucas, veja, aquele artigo aqui, essa frase observável, é no contexto quântico, no seguinte sentido. Quanticamente, existe algo quase que dogmático que, para todo observável, você associa um operador hermitiano. Então, essa palavra observável aqui, Lucas, ele está associada a essa associação entre a uma quantidade física e um operador hermitiano. Mas o trabalho, ele é observável no sentido de que ele é mensurável. Tá? Ele é mensurável tanto quanticamente quanto classicamente. Mas aqui, esse é o problema de dar um spoiler e avançado, né? Porque o título do trabalho está associado com essa associação, com esse link, com essa conexão de operadores hermitianos. Mas trabalho permanece sendo algo observável, então agradeço a pergunta, porque se isso não ficou claro, era uma mensagem muito ruim que eu teria passado. Trabalho é energia, energia é observável, né? As suas diferenças, né? Então, fluxo de energia, isso é uma quantidade que permanece, sim, sendo observada, tá? Então, vejo que Lucas entendeu. Obrigado, agradeço a pergunta, porque senão a mensagem corria o risco de não estar legal. E vamos seguir, tá joia? Então, gente, continuem, por favor, fazendo as interrupções. É muito bom, porque, por exemplo, essa de Lucas, alguns colegas podiam estar com essa... Como eu não aprofundei a questão do que era observável ali, ficou um observável físico, tá? Bom,
Então, só para concluir essa parte de calor, então percebam o seguinte, que voltamos a algo que também é bem conhecido, que calor, né, calor absorvido ou calor dado, depende do caminho tomado, né, pelo nosso sistema físico. Então, quem já teve, eu acho que inclusive Física 2 é comentado sobre isso, de que o diferencial de calor não é um diferencial exato, é um diferencial inexato, né, por depender do caminho associado, tá certo? Então, percebam que tanto trabalho quanto calor dependem do processo físico, isso é muito importante ter isso em mente, tá certo? Então, tem uma pergunta aqui no chat do Felipe, ele está perguntando se é possível definir de maneira mais fundamental e talvez geral como é calor como transformações energéticas para além do cutoff de detecção de um processo de medida. Aqui no chat. Felipe, se você está falando em relação a ter a capacidade do seu medidor de detectar as transferências de energia, não é isso, perceba, não é isso que tem, vamos dizer assim, observe a maneira como o Kalin escreve aqui, né? Macroscopicamente observável. Note que aqui a gente sabe que calor foi transferido do ambiente para esse cubo de gelo, o cubo está derretendo, tá certo? E a gente sabe, por experimentação, entender que esse é um calor de transformação. Então, aqui, apesar de ser algo nesse chamado modos ocultos, modos escondidos atômicos, não impede da gente quantificar esse processo. Então, não é uma falha de capacidade de detecção, tá certo? Na verdade, não é uma falha. É como está posto, né, a ideia das trocas energéticas. Uma é tida como algo controlável, trabalho realizado tem essa conotação de algo controlado, né, porque eu aplico a força, eu sei qual foi a força que estava imposta à minha partícula durante todo o percurso. Então, se eu quiser fazer mais ou menos trabalho, eu, agente externo, só preciso aumentar ou diminuir, né, forçar tal dinâmica ou não. Então, o trabalho tem mais esse caráter de coisa controlável e calor tem mais essa coisa de não ter controle, né, de que você vai distribuir essa quantidade de energia, essa porção de energia, mas ela vai para agitação térmica no seu sistema, ela pode ser emitida, ela pode também gerar som, né? Então, quando a gente tem algo caindo que bate no solo, não apenas a excitação, né, a agitação térmica do objeto, mas também a geração de som. Então, pense mais em calor não como uma falha de acompanhar, certo? De detecção, mas sim de controle, algo que você não vai conseguir controlar a entrega dessa energia e você saber exatamente como foi distribuída, tá certo? Então, não é uma falha de processo de medida, tá? Eu vejo que muita gente aqui, eu não estou conseguindo acompanhar bem o chat, né, porque eu tenho que chupar a cana e assoviar ao mesmo tempo, mas, vez por outra, eu olho, bato o olho aqui e estou vendo que as pessoas... É o meu Zoom que está com problema, é isso, gente? Não está claro para mim. Está tendo algum problema na transmissão, é isso? Para mim, não. Tá bom, então vou continuar aqui, tá? Beleza. Tá joia. E aí chegamos na famigerada entropia, né? Então, note bem o que é que com essa figurinha aqui eu quis sinalizar é por que cada um desses companheiros aqui, desse sujeito que caiu, né, se arrebentou todo no chão, por que eles estão assim com essas caras de quem morreu? Porque alguém morreu, né? Eles sabem que o companheiro deles aqui jamais
vai se reconstruir do nada, né? Apesar de ser energeticamente possível, então a primeira lei da termodinâmica não impossibilita essa, veja a beleza, né? Eu comecei lá provocando de que as leis da termodinâmica são leis de impossibilidades. E agora eu estou dizendo que, do ponto de vista de primeira lei da termodinâmica, não há nada que impossibilite que esse ovinho aí absorva a energia do seu meio e se reconstrua, certo? Mas a gente sabe que isso não acontece. E se alguém já viu isso acontecer, é importante dar uma olhada, trocar os óculos, porque você está vendo coisa que não acontece no dia a dia, né? Esse é um processo irreversível, né? Então, aqui a gente tem uma expressão de irreversibilidade em que a gente aprendeu, tá certo? Com o passado lá desde o século XIX, a entender, a associar a irreversibilidade dos processos que a gente observa na natureza com entropia. Então, a entropia, né, ela, eu acho que foi Mário que nos trouxe, né? Então, entropia, ela é uma quantidade bem definida matematicamente, tá certo? Ela é simplesmente a razão do calor trocado em um processo reversível, tá? Então, a entropia é definida para processos reversíveis. Esse calor trocado dividido pela temperatura do ambiente que fez essa troca com o sistema, esta quantidade matemática aqui, ela é muito bem definida, inclusive ela é uma função de estado. Então, o que significa ser uma função de estado? Então, trabalho e calor, se eu disser ponto A e ponto B e perguntar qual foi o trabalho, qual foi o calor que você teve que trocar, que você teve que realizar para sair de A para ir para B, esse tipo de pergunta só vai ser respondido se eu te informar qual o caminho que foi seguido pelo sistema físico, né? Então, a especificação do estado inicial e do estado final não é suficiente para trabalho e calor, para determinar trabalho e calor, porque essas quantidades físicas, apesar de serem energia, e energia é observável, essas quantidades não são funções de estado, elas são funções que dependem do processo físico. E a entropia é uma função de estado. Então, eu posso calcular a diferença de entropia entre o ponto A, considerando que o ponto A é um ponto de equilíbrio térmico, e um ponto B, considerando também que esse ponto B representa um estado de equilíbrio térmico, eu consigo, sem me preocupar, sem ter que determinar qual foi o caminho de A para B, eu sei quanto vale essa diferença. Porque entropia é função apenas do estado físico do meu sistema, aquele estado que ele está ocupando, tá? E aí, aqui vem como Clausius, certo? Que foi o que Mário nos trouxe, né? A relação de Clausius para a definição de entropia, como ele propôs, certo? Então, ele diz, eu venho aqui propor algo que eu vou chamar de S, né? De entropia do corpo. E ele usou a palavra entropia, porque vem do grego, e traz, no grego, tem o significado de transformação, tá certo? Então, percebam que, até esse momento aqui, não havia nada a oferecer além do que está posto, do que está escrito aqui, e, claro, a segunda lei da termodinâmica, né? De que esta quantidade, quando a gente observa o universo, não as partes, mas o universo, ela tem que permanecer igual ou crescer, né? Sempre. Então, mas fora isso, não há um sentimento de ordem e desordem, como hoje a gente gosta muito de falar, né? Ou o próprio Feynman, lá na Lousa Negra, também escreve. Aqui é uma quantidade física que
apesar de calor, e essa é a beleza matemática, né? Perceba que calor depende de processo, mas a razão do diferencial de calor por temperatura num processo reversível, esta razão se torna um diferencial exato, né? É uma dessas belezas que a matemática nos traz e tem que ser apreciada. Então, Mário, até aqui não tinha muito o que a gente fazer, a não ser se perguntar e se sentir estimulado para tentar entender esta razão, o que é que ela tem para nos dizer, certo? Mas aí foi com o nosso querido Boltzmann. Então, a gente tem três perguntas aqui. Você falou, você comentou a do Mário, né? Que ele perguntou, sim, o que a entropia de Clausius pode nos dizer sobre a informação. Aí o Sérgio fez uma pergunta na sequência. Perguntou o seguinte: a teoria engórdica para sistemas em equilíbrio ainda é válida para escalas microscópicas? Bom, veja bem. Bom, desculpe, Sérgio. Quem foi que perguntou? Sérgio, né? Eu vou até anotar aqui, para estar ficando feio já. Sérgio. Sérgio, é o seguinte, o que a gente tem observado é porque eu não quero responder e estragar o final, tá certo? Mas vou responder assim, de maneira respondendo ou não respondendo. O que a gente tem visto é que se você se propuser a ver de maneira correta, sim, se mantém, não é ergódico, é quase ergódico, né? Então, não é, é numa vizinhança suficientemente próxima a todos os pontos do espaço de fase que vão ser visitados num tempo muito longo, tá? Então, isso é só um detalhe matemático de ergodicidade ou quase ergodicidade, que não importa muito, mas se você fizer a interpretação correta, que é o que eu espero chegar com vocês até o final da aula, sim, se mantém. A gente não tem visto, né, para estados de equilíbrio térmico, tá? Então, perceba bem, para aqueles estados em que o teorema ergódico é válido, é observado macroscopicamente, ou construídos dessa maneira macroscopicamente, quando a gente tem ido para o microscópico, para essas situações ainda tem se mantido verdadeiro, certo? O Daniel fez uma pergunta também. Ele perguntou o seguinte: a temperatura pode, então, ser introduzida como um parâmetro para relacionar o calor com um diferencial exato? Sim, sim. Pode sim. Porque, veja bem, aqui, então, aí é uma questão de um curso formal, né? Mas o que é que caracteriza um banho térmico? Então, aqui tem uma hipótese por trás de que eu tenho um ambiente, tá certo? Esse ambiente, ele é imenso, aquele velho blá blá blá, né? Um ambiente com um número de graus de liberdade imenso, que fisicamente a gente gosta de falar infinito, não precisa ser um infinito matemático, até porque infinito matemático em física não existe, né? Então, 10 a 23 já é um número próximo de infinito. E o que caracteriza esse ambiente é só a sua temperatura, né? Então, um ambiente térmico é caracterizado só pela temperatura. Então, nesse processo, né, você poderia trazer, se quisesse, né, mas aí teria, perceba que sempre tem a ideia de que você assumiu a existência de um estado de equilíbrio térmico, tá? E isso é chave. E esse tipo de formulação que o Sérgio está tentando propor, nos teoremas de flutuação, a gente também achou que teríamos, e que, inclusive, talvez os teoremas de flutuação tivessem, na verdade, o status de lei, mas não é bem verdade, porque também é preciso supor a existência de estado de equilíbrio térmico. Então, aí, lei por lei, a gente fica como ela está exposta agora. Nós temos mais uma pergunta aqui no chat, na verdade duas. Podemos seguir com as perguntas? Sim, vamos lá. Vamos lá. A Beatriz colocou o seguinte: a perspectiva da entropia como relacionada às possíveis configurações de um sistema já não faz mais sentido no quântico? Faz sim. Contagem de estados, contagem de possibilidades também
O ponto é, foi Beatriz, né? Gravei dessa vez, né? Beatriz. O ponto é o seguinte, Beatriz, que é algo, é um spoiler da próxima aula. Tudo que a gente está fazendo aqui, e eu alertei lá no início, é a termodinâmica de equilíbrio. Teve até no chat termodinâmica é vida, e aí eu aproveitei para trazer esse tipo de provocação fora do equilíbrio. Percebam, quando eu digo que eu defino entropia aqui, certo? Que eu estou dizendo que entropia é uma função de estado, então eu só posso matematicamente, formalmente, tá? Isso não é acostumbrado, é formalmente. Na teoria da termodinâmica, eu só posso atribuir entropia a um estado de equilíbrio térmico, tá certo? Se eu estiver fora do equilíbrio térmico, eu não consigo atribuir entropia. Aí, não só entropia, pressão, volume, né? Então, quando eu tenho um gás se expandindo, enquanto não ocorreu a equilibração, né? Atingiu o estado de equilíbrio térmico, como é que você vai definir o volume do seu sistema, né, do seu gás, se ele ainda está em expansão, se algumas áreas nem têm pressão, porque as moléculas não chegaram? Então, o problema fora do equilíbrio, ele é um problema muito delicado, porque na termodinâmica usual, a gente, quando fala em pressão, em volume, em temperatura, a gente está falando em valores médios dessas quantidades. E as médias dessas quantidades, os valores médios dessas quantidades, eles são, assim, a não ser que você tenha uma lupa muito boa, né, eles são constantes. Tá? Por quê? Porque as flutuações que a gente tem dessas grandezas, dessas quantidades físicas, pressão, volume e tal, não existe essa estaticidade, que as coisas são fixas, né? Mesmo para estado de equilíbrio térmico, mas as flutuações em torno do valor de equilíbrio, do valor médio, são diminutas, são ridiculamente pequenas, são suprimidas drasticamente, em parte por conta do grande número de graus de liberdade que os sistemas macroscópicos dispõem. Então, dito isso, veja bem, o que a gente tem de termodinâmica de equilíbrio, se eu for para a mecânica quântica e só lidar com estados de equilíbrio térmico, tudo se mantém, não há nenhuma quebra, nada, tudo se mantém perfeito, tá? Apesar de ser quântico. Okay? O problema é que no regime quântico, o problema ou a solução, né, vamos ser otimistas, o que a gente quer é estar em estados fora do equilíbrio. Tá? Porque a gente vai ter toda a glória de um sistema quântico, né? Todo o potencial, todo aquilo que diferencia um sistema quântico de um clássico é quando ele não está em estado de equilíbrio térmico. Quando eu tenho um estado de equilíbrio térmico, eu tenho um estado de mistura estatística. E esse é um estado muito entediante. Assim, eu não tenho, não posso explorar todo o potencial quântico, né, de correlações, emaranhamento e todo blá, blá, blá. Então, o problema lá no quântico é que a gente não quer ficar em situações de equilíbrio térmico, porque, não, assim, o tchan, né, e aí já revela a minha idade, é realmente você ter coisas fora do equilíbrio, explorar algo fora do equilíbrio. Tá? Então, Beatriz, em termos de estados de equilíbrio térmico, tudo se mantém como a gente conhece. Tá certo? Ela comentou aqui no chat, interessante, obrigada. E a última que está aqui no questions é do Luiz. Ele diz o seguinte: na presente formulação, a entropia é definida somente para estados de equilíbrio, certo? Nesse sentido, qual o ganho de te dizer que a entropia do universo sempre aumenta se o estado do universo não é de equilíbrio? Perfeito. Perceba bem, Luiz, se a mudança, e a Maruchan, né? Beleza. Luiz, vou tentar concentrar aqui. Se a mudança, se a gente tiver o estado, a entropia do universo, ela não precisa estar, ela pode estar mudando, mas não precisa ser muito fora do equilíbrio,
Tá? A gente pode ter processos, quando eu tenho um universo, uma máquina, algo que eu estou analisando, em que se dá fora do equilíbrio, tá certo? Mas não muito. Então, meio que se aceita a ideia, né, de que você vai ter, ainda poderia tentar utilizar as definições que formalmente só servem, só poderiam ser utilizadas para estados de equilíbrio. Em última análise, tirando o nosso universo, o nosso cosmos, certo? Todos os outros universos, vamos dizer assim, subuniversos, vão interagir com o seu ambiente e vão acabar termalizando, tá certo? Então, aí, quando você espera esse processo de termalização e você compara a entropia final desse seu microcosmos, né, desse micro-universo, com o seu estado inicial, aí você vê que houve, ao longo do processo, um aumento da entropia. Está mais claro, Luiz? Beleza? Então, vamos seguir, gente. Eu não, de novo, eu não estou acompanhando muito o chat, mas a gente já tem uma hora de aula, eu preciso andar um pouquinho, mas é importante andar com as perguntas, né? Então, vamos seguir aqui. Então, para fechar isso, percebam, foi com Boltzmann e a interpretação estatística da entropia que houve um novo paradigma, um novo ganho, tá certo? Conceitual dessa quantidade que Clausius propôs. Ela foi muito útil, porque com ela a gente pôde estabelecer a segunda lei de maneira formal, tá certo? E houve ganho conceitual, sem sombra de dúvida, e quantitativo também, porque agora a gente tinha uma maneira de calcular, pensando num processo reversível, então a diferença de entropia entre dois estados de equilíbrio. Tá? Mas foi com Boltzmann que a gente avançou, né? Avançou naquilo que Mário estava se perguntando, né? Bom, mas então o que é entropia? Então, o que Boltzmann, das considerações dele, o que ele percebeu é de que a entropia estava trazendo um senso, né? Estava nos quantificando o número de estados microscópicos disponíveis ou correspondentes àquele macroestado, né? Então, a famosa expressão S igual a K logaritmo de W, onde W seria o número, né, de microestados condizentes com as condições vistas para o macroestado. Esse tipo de relação tem um ganho muito importante conceitualmente, porque agora a gente entende uma tendência, que a tendência de aumentar a entropia é a tendência do sistema físico de aumentar o número de microestados disponíveis, né, para serem ocupados. Então, você começa a ter uma tendência do seguinte, então, uma vez espontânea, então, se eu tenho um processo que eu atingi um determinado número de microestados acessíveis, né, o que eu estou vendo é que a natureza nunca vai me trazer a situação de espontaneamente, então, percebam, espontaneamente eu posso ir e agir, eu, agente externo, forçar uma diminuição do número de microestados. Mas o que a gente tem é de que, espontaneamente, a natureza não age de modo a ter uma diminuição do número de estados acessíveis. Ela sempre busca, todos os processos físicos tendem, né, buscam aquilo, um estado final que corresponda a um macroestado que tenha mais ou, no mínimo, um número igual de microestados acessíveis. Tá? Então, aí é um ganho, né, de maximização, é algo que a nossa sociedade científica estava bem acostumada, né, com ideias de extremização,
né, de busca de valores extremos, ou máximo, ou mínimo. Então, e além disso, traz também um sentimento estatístico para a interpretação. Então, a gente sai de simplesmente uma quantidade, é isso, e eu não faço ideia do que é que tem esse tipo de relação, certo? Para algo que é mais microscópico, há uma ponderação de número de possibilidades, certo? Disponíveis para um sistema físico visitar, e de que eu entendo que na natureza, espontaneamente, não vai haver nenhum processo, não deve ocorrer processo de tal forma a diminuir isso. E é nesse ponto que nós estamos, né, na visão estatística da entropia, a construção da sua interpretação como uma opção da natureza pela busca de maximizar as possibilidades, as configurações, né, máximas que são condizentes com o estado macroscópico. Tá? Então, a gente andou 12 slides, 13 slides, tá certo? Para chegar aqui na visão estatística da entropia. Tá? Como eu prometi para Mário, a gente ainda vai voltar um pouco à discussão, mas, Mário, está claro para você a questão do desconforto lá em Clausius e com o ganho conceitual que a gente tem agora com a visão estatística? Beleza. Tá? Então, senhoras e senhores, ou senhoritos e senhoritas, vamos avançar, mas com cautela. Então, só para não perder a piada, essa é uma frase maravilhosa, o livro do David Goodstein é muito bom, eu recomendo para vocês. E aqui ele faz meio que uma provocação, né? Então ele diz, olha, Boltzmann gastou a maior parte da vida estudando mecânica estatística e morreu, né, em 1906, felizmente se matando. Ehrenfest continuou o trabalho, né? E não teve um final muito diferente, não, lá em 1933. Então, agora é nossa vez, né, de estudar mecânica estatística. Tá? Então, é uma provocação, assim, uma piadinha para todo cuidado é pouco, para você não se perder, tá? Em devaneios. Tá bom? E aí, gente, para o que eu quero estabelecer a relação com informação, eu vou trazer este problema, tá? Que é o problema da catraca, de catracas brownianas. Tá? E essa é uma formulação delas, é a formulação inicialmente proposta por esse sujeito aí, que eu não sei dizer o nome, eu vou tentar aqui, mas provavelmente vou falar errado, Smoluchowicz, alguma coisa assim. E ele propôs isso e Feynman trouxe a interpretação correta para o problema. E com isso a gente vai trazer elementos para nos permitir a discussão sobre demônio de Maxwell. Tá? Então, como vocês estão vendo aqui, nós temos o seguinte, nós temos uma catraca de um lado e temos pás de outro. Essas duas partes do sistema estão separadas e em equilíbrio térmico com gases diferentes, né? Gases à temperatura T1, aqui no caso das pás, eu não sei se vocês conseguem ver meu cursor, tá? E T2, né? Então, há um ambiente, há um gás em contato térmico, certo? Com cada uma dessas partes. Okay? E aqui, aquelas coisas de Feynman, né? Que ele adora, ele amarrou aqui uma pulga, tá certo? Então, isso aqui é uma expressão artística de Feynman, de uma pulga. Tá? E a ideia é o seguinte, nós temos a catraca, como vocês estão vendo, tem um mecanismo aqui que meio que cria um desbalanço, certo? Há um desbalanço, porque note
que a rotação, tentar fazer aqui com o mouse, nesse sentido, está muito lento, mas em um sentido, nesse sentido que eu estou fazendo aqui com o meu mouse, ela sofre uma resistência muito grande por conta desse dispositivo aqui. Enquanto que, no sentido oposto, a rotação não é tão desfavorecida por conta que os dentes da catraca estão ajustados dessa maneira, como está desenhado aqui. Tá certo? Então, no que segue, a gente vai considerar que a catraca, esse mecanismo aqui, né, tudo é idealizado, tudo é perfeito, aquela coisa de físico teórico que adora, né, na sua sala, está idealizando coisas. E é isso. Então, pensem num sistema físico totalmente idealizado, tá certo? E aí a gente vai fazer a seguinte análise, né? Então, aqui eu já tenho um outro desenho, né, mas é o mesmo mecanismo, onde está explícito as moléculas do gás que compõem esse ambiente da câmara 1, tá certo? E o que é que a gente tem? A gente vai ter colisões, né, nas pais, né, desse mecanismo. Então, percebam que o bombardeamento, né, dessas moléculas de gás nessas pais desse mecanismo tendem a fazer com que o mecanismo oscile de um lado para o outro, né, que gire, tá? Então, dependendo do número de colisões, se ela é mais se eu tenho um número de colisões mais favoráveis a uma rotação em um determinado sentido a outro, eu veria a pá rotacionando, né? E aí isso seria verdade se não houvesse esse mecanismo aqui na catraca, né? Aquele pininho que desfavorece rotações, né? Por exemplo, nesse sentido aqui, que a gente que eu estou tentando, o mouse está muito lento, tá certo? Então, se não houvesse esse mecanismo, a gente veria o sistema, né, rotacionando e tal. E aí, agora a gente tem aquele pininho que favorece, cria um desbalanço, um desequilíbrio nas rotações, tá certo? Então, quando você olha essa estrutura, né, observem o seguinte, então, as rotações nesse sentido que eu estou seguindo aqui, que, bom, não sei como está sendo projetado para vocês, mas para mim é no sentido horário, elas ocorreriam, tá certo? Quer dizer, na verdade, anti-horário. No sentido anti-horário, elas ocorreriam porque o mecanismo permite, ele não bloquearia. Então, note o tipo de situação aqui. A gente teria criado uma máquina, um mecanismo, em que a gente poderia ter a rotação do sistema em um único sentido, tá? E isso faria o quê? Como o Feynman colocou, se lembrem que aqui teria uma pulguinha amarrada. Então, essa rotação em um único sentido permitiria que a gente realizasse trabalho sobre a pulguinha, fazendo com que ela fosse levantada, tá? E notem a situação esdrúxula, né? Se a gente tivesse os dois sistemas à mesma temperatura, T1 e T2 iguais, tá? A gente ainda conseguiria, nessa situação, levantar a pulga. O que, claramente, é um contrassenso, né? Porque, perceba, a gente conseguiria, num estado de equilíbrio térmico, extrair trabalho, tá, por conta desse desequilíbrio nas rotações que ocorreram. Tá? Então, esse mecanismo aqui seria uma violação da segunda lei da termodinâmica. Okay? A gente extrairia calor, né, da agitação térmica de uma das câmaras e transformaria completamente em trabalho, que seria o trabalho de levantar a pulguinha. Tá? Obviamente, vocês notam por que Feynman se interessou, né? Porque é muito lúdico
esse tipo de problema, e ele é muito profundo. Então, vem, é possível isso ocorrer? E a resposta é não. Porque, se fosse possível, a gente não daria o status de lei, a segunda lei, né, como a gente conhece, e a gente teria que reformular a segunda lei para tirar esse tipo de processo que a gente acabou de ver aqui. Então, percebam, se não é possível, né, então a gente está perdendo alguma coisa, a gente não está vendo alguma coisa que permita a descrição correta do processo físico que a gente delineou, que a gente descreveu. Então, que diabo é que a gente está perdendo? Essa é a grande mensagem aqui. Tá? Então, o grande ponto, e ele é muito simples, ele é ridiculamente simples, como sempre, porque assim, é tão simples que passa despercebido, é o fato do seguinte. Beleza, aqui, deste lado, a gente tem as moléculas de gás batendo, ok, nas pás, aleatoriamente, e podendo transferir uma determinada quantidade de energia. Tá? A mesma coisa acontece desse lado de cá. O que significa? Que existe também este pininho aqui, ele não é estático. Por ele estar em equilíbrio térmico com o seu ambiente, ele também realiza, ele flutua em torno do seu valor típico. Certo? Ele tem um movimento browniano por conta dele estar em equilíbrio térmico com o seu ambiente. E aí, quando a gente leva em consideração o fato de que esse pininho aqui pode ser levantado por conta de uma dessas flutuações, então um bombardeio, né, de moléculas que faz da energia suficiente para ele levantar e superar um dos dentes da catraca, e aí permitiu o sistema girar no sentido contrário do que estava sendo observado, a gente resolve a aparente violação da segunda lei. Não existe violação. É simples assim. Tá? Então, notem, por não incluir esse aspecto físico do equilíbrio térmico de um dos elementos do sistema com o seu ambiente, a gente estava chegando a conclusão de que a segunda lei não valia para esse sistema físico, quando, na verdade, foi descuido da nossa parte, né? Eu estou incluindo vocês, mas desculpe, inclusive eu vejo que o Felipe já conhecia e está indicando, as notas de aulas de Feynman estão gratuitamente disponibilizadas pelo Caltech, né? É só buscar. Então, aqui, nada mais foi do que descuido, né, de não observar todos os elementos do nosso universo, certo? Por esquecer essa coisa do equilíbrio térmico, a gente acabou perdendo este elemento-chave. E aí o interessante é isso, né, que a probabilidade de o ambiente aqui dar uma energia epsilon para o sistema rotacionar, no sentido de levantar a pulga, é a probabilidade associada com o peso de Boltzmann, né? Então, porque o peso de Boltzmann me dá quão frequente eu vou ter aquela escala de energia, aquela quantidade de energia disponível na minha distribuição presente. Tá? Então, é exponencial de menos epsilon kBT T1. E, do outro lado, a probabilidade, deixa eu aqui, a probabilidade de aquele pininho levantar e superar, né, um dos dentes, né, e para isso ele precisa ganhar epsilon também, o mesmo epsilon que permite o sistema girar do outro lado, a probabilidade é exponencial de menos epsilon kBT T2. Então, percebam que claramente, né? Então, estou reescrevendo aqui o que já foi dito. O que é que a gente tem e o porquê que eu gosto deste exemplo? Porque este exemplo está nos mostrando o seguinte, que algumas vezes, ora sim, ora não,
a pulguinha vai ser levantada, porque do lado direito, do lado das pais, ocorreu a situação cuja probabilidade é exponencial de menos epsilon KBT1, né? Ocorreu esse evento e fez girar e subir a pulguinha. Mas note que não é sempre que isso vai acontecer. Algumas vezes também ocorrerá a pulguinha descer com a probabilidade que a gente tinha ali. Tá? Isso, se você observar, quando a gente tiver a situação de mesmas temperaturas, note que as probabilidades serão as mesmas dos eventos ocorrerem. Então, na média, se eu esperar o tempo suficiente, eu vou ver que, na média, a pulguinha nem subiu nem desceu, que era o esperado para um estado de equilíbrio térmico T1 igual a T2, não violando a segunda lei. E eu gosto desse exemplo porque ele traz exatamente a natureza estatística da entropia. Certo? Então, percebam que não é sempre que a coisa vai acontecer daquela maneira como a gente estava pensando. É estatisticamente mais provável a realização da segunda lei, né? E é por isso que ela é mais frequente do que a sua quebra. Tá? Então, esse problema ele evidencia claramente essa natureza. Então, se eu olho só os eventos em que a pulguinha desceu, ou, perdão, ou subiu, né, na situação... Bom, se for T1 igual a T2, tanto faz subir quanto descer, isso é irrelevante. Se eu focar só nessas realizações, só nesses casos, eu tenho a impressão de que a segunda lei quebrou. E aí eu saio dizendo para todo mundo que a segunda lei quebrou. Só que aí eu saí para falar para todo mundo que a segunda lei quebrou. Quando eu voltar, eu já não vejo mais a pulguinha na mesma posição, eu vou ver a pulguinha em uma outra posição, né? Podendo até ser em concordância com a segunda lei ou não, mas, na média, se eu continuar a observação, eu vou ver que a pulguinha vai ficar subindo e descendo, e, na média, eu vou ter que nada teria que estaria acontecendo. O seu valor médio seria a pulguinha parada. Então, ela vai ficar que nem uma bestada, subindo e descendo, mas, no final, ela não vai conseguir nada além disso. Tá? Então, fica o convite para vocês apreciarem esse exemplo como uma manifestação da natureza estatística da segunda lei, a pensarem nessa situação de que, se vocês só observarem aquele conjunto de eventos em que houve a quebra, você vai ter a sensação de que houve a quebra da segunda lei, mas o que importa é o traço temporal, a média que você vai ter e o que vai realmente estar presente na média, né? De que a segunda lei não está quebrada. Tá? Não sei se vamos conseguir aqui. Esse é um vídeo do YouTube, acho que sim. Só para mostrar o que seria uma realização granular da catraca de Feynman. Né? Claramente, nessa situação aqui, não está em equilíbrio, por isso que está girando dessa maneira, sem estar oscilando. Ok? Então, feito isso, vamos finalmente chegar a o cerne, a nossa busca da conexão entre informação e termodinâmica. E eu vou fazer isso seguindo os passos históricos, porque assim foram feitos e eles são bem ilustrativos. Então, a gente vai discutir o demônio de Maxwell e o seu exorcismo, né? Porque foi realmente um exorcismo pelo tempo que ficou pairando no ar esse problema sem os físicos, sem os cientistas, melhor dizendo, conseguirem resolver. Esta frase não é minha. Esta frase de que informação é física, né, é de Rolf Landauer. Tá? É muito bonita, porque aí passa, então, a um novo paradigma do conhecimento, né, de que informação, ter informação, ter conhecimento, pode ser utilizado como recurso físico
para a melhoria, para a obtenção de um determinado processo com um ganho que você deseja. Tá? Então, a gente vai voltar nisso. Eu estou um pouco atrasado, então deixa eu seguir aqui. Vamos ao demônio de Maxwell, tá? A apresentação do demônio de Maxwell. Vocês viram ontem o demônio carioca. O demônio carioca tem tatuado um tridente na testa, tem olhos vermelhos, né? Vermelhos aqui. Então, é uma figura, apesar de parecer amigável, passa um certo medo. Né? Eu vou apresentar a vocês, né, como o Roberto mesmo comentou, não foi Maxwell que cunhou o termo demônio. Né? Depois ele usou, porque passou a atormentá-lo. Então, Maxwell usava um ser inteligente. Tá? Então, vou apresentar a versão São Carlense. Eu não sou de São Carlos, né, mas eu estou morando em São Carlos, então uma versão mais interiorana, mais amigável, mais amistosa, menos, né, aterrorizante. E esse vai ser o nosso ser inteligente. Tá? E para Maxwell, esse seria o ser capaz de encontrar um furo, então, pick a hole in the second law, e essa expressão é do próprio Maxwell. Tá certo? Então, na análise dele, esse ser seria capaz de ir lá e quebrar a segunda lei. Tá? Então, vamos em mais detalhes. Aqui eu copio, né, a descrição de Maxwell do demônio, certo? Eu não vou ler tudo, mas eu só queria mostrar. Vocês vão ter acesso às transparências, por óbvio, né? Então vocês vão poder ler, tem todas as referências, vejam, quando tem algo que não é padrão, eu estou colocando as referências, então vocês podem consultar. O que eu queria destacar aqui é o seguinte, não é do nada que Maxwell trouxe esse problema, essas contribuições, ele já vinha trabalhando, ele já tinha contribuições muito importantes para a área. Então, aqui ele mesmo escreve, eu mostrei, né, que as velocidades, né, as magnitudes de todas as velocidades em A e B, na descrição que já vou fazer com vocês, é a mesma. Né? Então, ele já tinha plantado a primeira semente da teoria cinética dos gases, então ele já tinha pensado, né, nessa descrição de ordenamento, de desordem no sistema, tá certo? E o que eu queria mostrar para vocês é, ele diz, olha, vamos pensar num sujeito, né, finito, num ser finito. Olha, interessante, né, a preocupação em descrever que tinha que ser um ser finito. E aí ele diz, esse ser é capaz de conhecer todos os caminhos e velocidade de todas as moléculas por simples inspeção, né? Por simples medição, sem realização alguma de trabalho. Então, é uma idealização, né? Eu vou observar sem perturbar o meu sistema. E aí ele continua, né? Depois vocês podem ler, e aí isso traria um problema conceitual para a segunda lei. Então, aqui em cartoon, que é mais fácil de visualizar, a gente teria isso. Então, o demônio São Carlense está aqui. Ele é capaz de acompanhar, né, todos os caminhos, as velocidades, tudo, né, todas as colisões, e ele faz isso sem perturbar o sistema de gás. Então, a gente tem uma câmara, tá? Dividida em duas partes iguais, que a gente chama de A e B, da parte da esquerda e da parte da direita. E, inicialmente, esse gás está preparado em equilíbrio térmico. Então, esses dois gases aqui, né? Então, essas duas partições têm os gases à mesma temperatura, o mesmo estado de equilíbrio térmico. Se vocês notarem, tem aqui uma frestinha, aqui no meio, então, através da qual esse demônio pode fazer o seu mecanismo, sempre supondo, tá certo? Sempre supondo que ele seria feito de maneira de custo energético de trabalho zero. Tá? Então, é uma idealização. Tá? E aí, isso também fez
por muito tempo as pessoas acharem que isso era um problema puramente acadêmico, puramente filosófico, porque nunca teria implicações práticas, dado o nível de idealização. E a gente vai ver que isso não é verdade. Tá? Então, qual é o papel do demônio? É tocar o terror. Né? Então, o que ele vai fazer é assim, ele vai manipular essa frestazinha, essa portinha que tem ali no meio, de tal modo que toda vez que ele observa uma molécula com uma velocidade baixa, e baixa significa o quê? Abaixo da média, tá certo? Então, os sistemas estavam em equilíbrio térmico, então os valores médios são bem definidos, tá? Então, ele definiu o que era baixo, o que era alto em relação à média. Então, toda vez que chega, ele deixa passar para um lado e evita passar para o outro. Então, nessa situação, ele deixaria passar essa pobre coitada aqui, que está representada uma setinha e azul mais escuro, para dizer assim, ela está bem lenta, velocidade baixa, né? Então, teria uma... Como a energia de um gás ideal está associada à sua temperatura, apenas à sua temperatura, então tem essa relação. E aí a gente deixa passar para um lado, tá? Bacana, a gente deixou passar para o lado direito, tá certo? O direito e o esquerdo foi só uma opção, tá? E quando chega uma molécula com uma velocidade grande, né, do lado direito, querendo ultrapassar a nossa portinha, né, portinholazinha aqui, a gente deixa passar. E, de novo, grande e pequeno é em relação ao valor médio, tá? Então, se o demônio ficar tocando o terror, né, nisso, o tempo todo, fazendo, procedendo desta maneira, né, é importante enfatizar, zero trabalho, essa é a idealização do problema, zero trabalho, tá? O que ele chegaria é essa situação que está descrita aqui nessa tirinha, né? Todas as moléculas, né, vou dizer assim, com velocidade altas estão de um lado e todas as moléculas com velocidade baixa estão de um outro. Então, como não houve trabalho, né, isso significaria, a gente poderia interpretar esse processo que se deu aqui como uma evolução espontânea do sistema, porque não houve um agente realizando o trabalho, tá? E fazendo com que o nosso sistema inicial, que era composto por duas câmaras com gases à mesma temperatura, tá? Eles saíssem da situação de equilíbrio espontaneamente para alcançar uma situação de não equilíbrio. Tá certo? Então, esse é um problema muito sério, né? Problema muito sério porque, novamente, quebra, fere a segunda lei. Tá certo? Muito bem. E aí vem a coisa, né? Motivados pelo que a gente viu lá na catraca, que na verdade foi ou preguiça, ou desatenção, ou falta de percepção, que faltou a gente olhar um elemento que compunha o universo, e aí com esse elemento era a chave para então entender o processo físico que estava acontecendo, a gente pode se perguntar o que é que a gente está perdendo aqui, o que é que a gente não está vendo, né? Claro, como pode esse ser inteligente violar, atuar de maneira a violar a segunda lei? E o incrível é que palavras trazem conotações que podem até desvirtuar, né? Criar desvios da rota desejada. Então, por algum tempo, as pessoas ficavam na subjetividade do ser ser inteligente, do ser saber, né? Isso trazia um sentimento de subjetividade ao problema, o que não é admissível em ciência, né? Então, qualquer semelhança com a questão do processo de medição na mecânica quântica ser um processo subjetivo ou não, não é coincidência. Não, a ciência não admite essa coisa da subjetividade. E por incrível que pareça, bom, não é por incrível que pareça, porque eles são mais antigos do que nós, mas se perdeu muito tempo na discussão sobre o inteligente, tá? Só para vocês verem como são as coisas. Inclusive, já vou dizer aqui, eu ia dizer no final, mas já vou dizer aqui, o que a gente viu lá da catraca browniana, percebam que
se vocês analisarem com calma, é a mesma coisa do demônio de Maxwell, sem esse ser inteligente. Né? Porque agora a gente construiu uma figura de um demôniozinho, ele pode ser simpático ou não, aí pouco importa, a gente folclorizou o problema. Né? E lá no, na catraca, a gente disse, ah, tem um pino aqui, um pino, ele tem uma mola, e a gente não atribuiu nada subjetivo a aquele problema. Tá? Então, muita gente também achou o seguinte, ah, o problema é porque é inteligente, não existe esse ser inteligente e tal. Vamos propor outro tipo de problema que não tem a presença de seres inteligentes. Né? Então, a catraca browniana é um exemplo de implementação de demônio de Maxwell, né? Sem esse ator, sem esse agente inteligente. Tá? E lá foi resolvido. Né? Mas vamos continuar aqui com o demônio. Okay? E, então, vejam, são perguntas que estou levantando, né? Inclusive para vocês entenderem e ganharem couraça, né? Porque todo cientista vai passar por esse tipo de pergunta. Ah, por que eu preciso me preocupar com isso? Né? Assim, qual a importância, qual vai ser o ganho disso que está sendo investigado? Então, nós cientistas, vocês aprendizes ainda, mas vão se tornar em breve, muito em breve, vocês têm que estar preparados para levantar a cabeça e dizer, cara, nesse momento eu nem sei, tá? Mas o ganho conceitual, o ganho intelectual não pode ser estimado, né? E as pessoas, por muito tempo, tinham essa crítica, né? De que o problema do demônio de Marx era um problema puramente filosófico, puramente acadêmico, sem nenhuma implicação real. Então, não afetaria a vida de cada um, então segue, tá? Então, em mecânica quântica, meio que a gente teve um tempo disso, né? O tempo de que, ah, eu não entendo o processo de medição lá, o colapso da função de onda, funciona, e se eu entender não vai alterar minha vida, porque está funcionando, então eu vou seguir minha vida, tá? Então percebam que há ciclos, né, na prática científica, que a gente tem que estar preparado e se sentir forte o suficiente para responder e dizer, olha, não dá para antecipar, só sei que vai haver ganho intelectual. Tá? Então, seguindo, né, tentando passar um pouco da perspectiva, e aí é o que vem a máquina de Szilard. Né? A máquina de Szilard é uma máquina muito mais simples e o ganho da máquina de Szilard não é apenas na sua simplicidade da gente sair de um número 10 a 23 moléculas para uma molécula ou uma partícula, mas, na minha modesta opinião, o problema de Szilard ele é fundamental para responder aquela última pergunta, porque o problema de Szilard vai deixar o demônio de Maxwell do campo filosófico para algo de implicação real, que é, aqui a gente vai ver, a gente consegue converter todo o trabalho, todo o calor de uma fonte quente em trabalho. Então, isso é algo com implicação no dia a dia. Né? Então, para mim, na minha modesta opinião, essa é a maior contribuição da máquina de Szilard, de dizer, olha, esqueça, tem um problema filosófico, ele é importante, mas também tem um problema conceitual. Né? Então, de novo, tudo idealizado. Na máquina de Szilard também existe aquele ser inteligente, aquele demônio. Tá? E o que acontece, este ser é capaz de colocar e tirar uma divisão, né, uma partiçãozinha aqui, sem realizar trabalho. Então, ele consegue dividir a câmara em duas partes iguais, sem realizar trabalho, idealizadamente. Tá bom? E aí, quando ele coloca a partição, ele observa, ele olha para o sistema, identifica de que lado está a partícula. Uma vez identificado de que lado está a partícula, ele vai também sem custo energético nenhum, de trabalho, de nada, então é tudo idealizado, ele vai e monta um aparato, certo? Preso àquela partição, que antes era fixa, perceba que tem uns pezinhos fixando, tá?
E aí o que ele faz é, ele associa agora um aparato para levantar esse pezinho, extraindo energia da partícula que está sempre em contato térmico com o reservatório. Tá certo? E aí ele deixa essa partição livre e, por conta das colisões, a gente vai ter que a nossa partícula vai ganhar energia na forma de calor por conta do contato com o reservatório e vai empurrando essa partição lá para o outro lado e, assim, levantando mecanicamente o pezinho que estava aqui. Tá? Então, percebam que, e já... E no final a gente teria essa situação que a partição foi toda para o outro extremo, tá certo? E aí note a situação de que se você esquecer agora a existência desse pezinho aqui, nós teríamos que o sistema físico teria voltado à mesma condição inicial que a gente tinha antes. Então ele teria completado um ciclo, tá certo? E a gente teria conseguido realizar trabalho convertendo todo o calor absorvido pela molécula. Então, o processo é isotérmico, o gás ideal só depende da temperatura, então não há variação de energia interna. Aqui são os passos matemáticos para mostrar que a partícula, né, nesse sistema a gente teria roubado, teria absorvido KTLN2 do reservatório térmico e convertido isso em trabalho aqui, porque este aqui, ó, é o cálculo do trabalho que foi realizado. Tá certo? Bom, eu vou tentar... Professor, a gente tem uma pergunta aqui do André no chat. Qual seria o equivalente... André... Qual seria o equivalente da portinhola do experimento de pensamento do demônio no experimento de pensamento da catraca? Seria... deixa eu voltar aqui. Seria o pino. André, seria o pino, tá? O pino cria o desequilíbrio, tá? Este pino aqui, ó, este pino, ele cria o desequilíbrio entre as rotações. Ele favorece uma rotação em relação à outra. Tá? Então, a portinholazinha lá, ela tem esse aspecto de criar um desequilíbrio, de só deixar passar partícula quente de um lado para o outro e partícula fria de um lado para o outro. Então, esse é um... A gente tem aqui, então, um processo estocástico associado com um desequilíbrio em processos. Tá? Beleza, André? Tem mais alguma pergunta, Josi? Não temos, não. Tá bom. Então, deixa eu passar aqui. Muito bem. Joia. Ok, já fomos aqui, calculamos, né? Então, em resumo, tá? O que a gente está vendo é que, nesse processo, esse ser inteligente teria conseguido converter todo o calor em trabalho e não ter mais nenhuma mudança no universo. Tá? Por quê? Porque o sistema voltou à condição inicial. Tá? E, para mim, aí é a minha opinião, essa é uma demonstração de que o problema de Maxwell ele é filosófico e todo problema filosófico tem implicações para a nossa sociedade. Não é apenas um problema acadêmico. Aqui, de aplicação, de poder converter de maneira muito mais eficiente calor em trabalho. Tá? Então, bacana, percebam que naquelas perguntas que a gente tinha feito, eu já posso abandonar a última, né? Não preciso estar mais preocupado. E aí a pergunta é, o que é que nós estamos perdendo? Tá? O que é que nós estamos perdendo? Esse é o ponto, né? E nós estamos perdendo... quem nos mostrou foi Charles Bennett, certo?
Então, em 73, Charles Bennett vem e nos mostra que, na verdade, a gente não computou todas as mudanças no universo. Então, da mesma maneira, lá no caso da catraca, estava faltando algo que a gente desconsiderou e estava trazendo uma aparente violação da segunda lei, aqui a gente tem o mesmo problema. Tá? E precisa ser... Charles Bennett é um cara genial. Roberto teve já a felicidade de ter contato com ele, sabe que é uma pessoa realmente especial. E então vamos a esse salto, certo, conceitual da humanidade, ok? Porque agora a gente vai trazer aquele elemento de informação, aquela coisa abstrata, que parecia intangível, que dificuldades imensas para definir o que é informação. De repente, agora Charlie vem e nos mostra que informação é um recurso físico, né? Justificando a frase de Landau. E aí é interessante comentar que Charlie era pupilo de Landau na IBM. Né? Então, percebam como um ambiente, como esse caldo de cultura, nessa corrente de ideias, é importante para ajudar as pessoas a alcançarem as conclusões, né, necessárias para o entendimento da natureza. E o que é que Charlie vem e nos diz? Que nós ignoramos as mudanças no estado do demônio. Aí você diz assim, como assim? Que diabo é isso? Estado do demônio? É isso mesmo. Tá? A gente tem que considerar o estado do demônio. Ou você acha, como seria esse processo? O demônio olha, observa, mantém, né, acompanhando todas as trajetórias, todos os caminhos, todas as velocidades, ele lá, como é isso? Né? Ele tem que guardar isso, essa informação, e ele tem que manter essa informação atualizada o tempo todo, porque está ocorrendo diversas colisões, alterando aleatoriamente as trajetórias das partículas, das moléculas, as suas velocidades. Então, esse demônio ele precisa manter uma memória do que está ocorrendo. Certo? Então, esse é o ponto-chave aqui. Tá? Então, Charlie, como a gente vai ver já, bom, provavelmente não na aula de hoje, vai ficar para a próxima aula, eu lamento não conseguir concluir, mas a gente teve perguntas muito interessantes e eu prefiro seguir assim, se o chefe, que é Roberto, não tiver nenhum problema. Mas, então, só para tentar terminar essa última parte, vem aqui a percepção, o reconhecimento de que, se eu estou falando de um sistema físico, e por mais idealizado que seja tudo o que a gente descreveu, se o demônio é algo físico, tá? Ele precisa armazenar, ele precisa guardar a informação que ele está obtendo das observações, de olhar as moléculas, tá? Em algum lugar. O que esse é algum lugar, o que a gente chama é memória, certo? Então, e aí vem a beleza, que é algo muito interessante. Percebam que o termo finite está lá nas palavras do próprio Maxwell, que não fazia a menor ideia como o problema ia ser resolvido, né? E qual é o ponto-chave aqui que a gente não pode esquecer? Se é físico, não há na natureza um recurso que seja ilimitado, que seja infinito. Não existe isso na natureza. Tá? Então, se a gente está falando de algo físico, é finito. Tá? E aí, não confie nas minhas palavras, confie nas palavras de Maxwell. Lá ele descreveu um ser finito, né? Porque ele estava tentando trazer esse sentimento de um problema apesar de idealizado, é um problema físico real. Tá? Então, qual é o ponto disso? Qual é o ponto da finitude? Né? É de que, mais cedo ou mais tarde, esse demônio
vai ter que apagar informação, porque a memória dele é finita e ele vai ter já ocupado todos os bits, todos os slotzinhos, tá? O caderninho de anotações dele vai acabar e ele vai precisar escrever em cima, vai precisar apagar aquela informação que já não é mais tão útil, porque o problema, o sistema é físico, tá certo? E isso é o chamado princípio de Landauer, né? O tutor lá de Charlie Bennett, no início da carreira, tinha desenvolvido, né, o resultado, que é chamado de princípio de Landauer, que nos diz o seguinte: quando a gente apaga, e apagar mesmo, e já eu vou descrever o que significa, apaga um bit de informação, o que a gente tem é que, na média, a gente vai dissipar, descartar, perder KT-LN2 de energia. Tá certo? Isso na forma de calor. E com esse tipo de resultado de Landauer, houve o estímulo a se perguntar sobre computação poder ser feita de maneira reversível, ou, em outras palavras, sem apagar informação, tá? Que é o ponto que eu vou... Acho que é melhor parar aqui, né? Já tem... Que horas são? Acho que já são 3h25. Acho melhor parar aqui e a gente começa dessa descrição para a partir da próxima aula. Tá? Então, eu peço desculpas por não ter conseguido cumprir o que eu tinha pensado ou o que estava planejado, mas é isso. É, aqui no... não temos mais nenhuma pergunta. Tem 6 minutos ainda. Ó, se tem... Apareceu uma pergunta agora. Já foi? Não, mas é só um agradecimento do Daniel. Ah, tá bom. Bom, então vamos aproveitar, porque tempo é dinheiro. em 6 minutos eu consigo falar sobre essa ideia de reversibilidade em computação. Tá? Então, notem bem o seguinte. A gente encontrou aqui, através do princípio de Landauer, que vai ter uma prova matemática já no nosso curso, tá? De que, na média, apagar um bit de informação vai dissipar KT-LND2. Tá? Então, naturalmente, as pessoas podem se perguntar: bom, e se eu não tivesse que apagar a informação, seríamos capazes de realizar computação sem custo energético? Então, percebam que louco, né? É aquela tipo de coisa que você quer traduzir uma palavra do chinês para o português e não teria custo energético nenhum. Você quer fazer uma conta, uma integração no matemática e não precisaria pagar nada. É um contrassenso imenso, né? Por quê? Porque, assim, por exemplo, o meu computador aqui está na tomada, né? Apesar de... Se não estiver fornecendo energia, já era. A computação custa, né? E o custo que a gente tem nessa computação que a gente pratica, nessa computação eletrônica, não vem apenas do ato de apagar, não vem desse KT-LND2, também vem por conta também das perdas, né? Dos fios terem resistências ohmicas, tá certo? Aí isso gera aquecimento e tudo mais. Então, só para vocês terem uma ideia, hoje, tipicamente, por operação, por conta dessas perdas, não de apagar, mas por conta dessas perdas que a gente está falando de estarmos tratando com materiais físicos que têm resistência à dissipação, a gente perde cerca de 100 de KT-LND2. Tá? E isso tem melhorado. E como é que eu provo que computação pode ser feita reversivelmente? Então, lembrando, computação é matemática, é operação lógica, é tabela verdade. É eu pegar os meus bits, aquela informação que eu codifiquei, então a gente combinou que vai codificar a informação em zeros e uns e gerar operações que transformam zero em um, um e zero, mantém o zero em zero. Tá? E matematicamente você consegue provar de que existe o que é chamado de porta lógica universal,
reversível. E aqui a gente tem um exemplo de duas. Uma é Toffoli, a outra é Fredkin. Tá? Então, o incrível é isso, que se você tiver uma sacola bem grande, que nem no Lego, só contendo portas Toffoli, você consegue montar um circuito para realização de computação que é capaz de realizar qualquer algoritmo computável que você imaginar. Só montando, que nem um Lego, fazendo as conexões dos bits que entram e que saem, você é capaz de gerar computação reversível. E, se você não acredita, então pare para pensar. Isso aqui, essa figura feia, é formada por bolinhas de bilhar e paredes, onde essas bolinhas de bilhar podem colidir. E vocês percebam que as bolinhas de bilhar também podem colidir entre si, dependendo se eu lancei em C e B, por exemplo, uma bolinha em cada um, né, desses canais, em cada um desses bits. Então, por incrível que pareça, isso aqui, se acabar o mundo e a gente precisar fazer computação, não vai ter mais eletrônica, a gente, hoje, vocês, cada um de vocês é capaz de fazer um computador trabalhando, aí esse é o ponto, de maneira ideal, reversível, com bolinhas de bilhar e colisões. Tá? E aí aqui eu vou terminar só para revelar o seguinte. Percebam que é tudo idealizado, as colisões têm que ser elásticas, não pode ter atrito no caminho das bolinhas. Então, computação reversível tem um grande problema, que é a forte sensibilidade a ruído. Mas a gente volta na próxima aula, então, a partir daqui, um pouquinho mais. Obrigado, gente. A gente tem duas perguntas aqui, acho que dá tempo de a gente responder aí no... dentro dos próximos minutos que a gente tem. A Isadora perguntou o seguinte, também existe esse processo de apagar um bit na máquina de firma? Nossa, Smolkovsk, é isso mesmo, gente? Que horror. Eu estou passando muita vergonha nessa... escondida em algum lugar, já que ela larga ao demônio. Sim, ótimo. A catraca. Ela está perguntando o análogo de apagar a memória na máquina da catraca. Sim. Perceba, Isadora, que lá na catraca não havia o ser que mantinha, ele requeria manter na memória informação. Esse elemento, ser que guarda a memória, que guarda a posição, que guarda a velocidade, que sabe quando alguma coisa vai acontecer, lá não está presente. Então, não há necessidade lá. A outra pergunta é da Beatriz, ela está perguntando se essa computação é feita de forma espontânea. Bom, Beatriz, espontânea no seguinte sentido, se você lançar, se você tiver feito o circuito, então você construiu esses espelhinhos todos, fez a conexão lá, que nem Legos, como eu disse anteriormente, por exemplo, para calcular o integral de arco tangente hiperbólica, tá? E você lançar as bolinhas, se você estiver pensando por espontâneo esse aspecto, sim, aí ela vai evoluir espontaneamente para a resposta. Tá? E aí, por ser reversível, você sabendo a resposta, você sabe qual foi o ponto de os bits, o input da computação. Tá? E a outra pergunta do Diogo, a última, é o conjunto dessas duas portas gera uma porta universal? Posso fazer qualquer operação lógica utilizando só as duas? Diogo, você pode fazer qualquer operação lógica usando só uma. Não precisa ser as duas, ter no seu saco lá de Lego, Fredkin e Toffoli, não. Você só precisa ter Toffoli ou você só precisa ter Fredkin. Tá? As duas são equivalentes, estão na mesma classe de que são portas universais. Eu posso construir uma de Fredkin utilizando as de Toffoli e vice-versa. Tá? Nosso tempo acabou. A última perguntou, e Fred, essa computação com bolas de bilhar também é universal? É uma pergunta do Vitor. Sim, universal. Universal. Ótima pergunta. Acho que hoje é só, né? Antes que a sala feche. Não temos nenhuma pergunta. O pessoal está agradecendo bastante a aula aí no chat.
Tá joia, gente. Bom curso aí, a gente se vê amanhã. Obrigado, Fred. Pessoal, eu vou colocar as aulas, tá? A primeira aula, a segunda aula, né? Na página da escola lá, vocês vão poder acessar diretamente na área de vocês e ver, poder fazer o download dos slides, ok? Então, até amanhã. Obrigado, Fred. Obrigado, Josi. Obrigado, Amanda. Tchau, gente. Até amanhã. Obrigado, Josi. Obrigado, Roberto. Obrigado a todo mundo. E desculpe não ter terminado a aula. Ah, a gente que agradece. Tchau, tchau. Tchau.